farol das miragens. Preciso falares tão alto. Eu não sou surda e não me trates por avózinha. O meu nome é Ana. A senhora desculpe. Afinal, onde é que estamos? No país dos desfiladeiros. Dos desfiladeiros? E para que lado é o sul? Está bem, muito obrigada. O que está a fazer? Diga-me o que está a fazer. Ando a apanhar miragens. No nosso país as miragens são transformadas em luz que depois usamos no nosso farol. Ensina-me como se faz. És uma menina muito persistente. As miragens adoram o cheiro das rosas. Estão a sair. Quando saem, apanham-se com a rede e metem separadamente dentro destes sacos. Uma a uma? Se as guardarmos todas juntas, transformam-se numa miragem muito grande e começam a refletir as coisas. Toma. Obrigada. Anda, nobre. Vamos lá experimentar. Oh, falhei. Vou ter de ser mais rápida. Vamos lá ver? Agora! Falhaste outra vez, Maia. Desta vez vou conseguir. Isto é muito divertido! Não apanhos demasiadas! Outra! Não são miragens a mais? Não, não são, filha. Agora vamos guardá-las no farol. Depois, utilizámo-las aos poucos. Que alívio! Aquilo aqui é o farol? Uhum. Temos de tomar atenção para não as deixar fugir. Amarrem-nas com muito cuidado. O que estás a ver? Estou a ver a cidade. Vou ligar o farol. Esperar.
lindo! É maravilhoso! É mesmo bonito! Achas? Não é bonito, nobre? É! Cheira bem. Quem é aquele? Ah, não faço ideia. Aqui está, hein? Ótimo! Depois de comerem, vão-se deitar. Agora vão para a cidade. Vão refletir tudo o que encontrarem como se fossem espelhos. Acorda, Maia. Acorda. Maia. As miragens vão fugir. Maia. Maia. Acorda, Maia. Bom dia, nobre. Vamos despedir-nos e depois vamos embora. Hã? Acorda, nobre! Nobre, acorda! As miragens! Deixa-me dormir. Nobre, temos de contar tudo à Ana. Não posso esperar mais por ti. Não viste aqui ninguém, minha filha? Não. E tu? Também não vi nada. A cidade está a brilhar. Há miragens por todo o lado. Estão a provocar uma grande desordem. Oh, que desgraça. Deixa-me ver. As carruagens vão chocar. Agora as miragens estão a provocar acidentes. Deixa-me ver. Isto é inacreditável! Inacreditável! Tenho de fazer alguma coisa! Espera, espera! Deixe-me ir consigo! Connosco a ajudar, o trabalho é muito mais rápido. Hã?
continuam aos milhares. Parece que nunca mais acabam. É horrível! Que grande maldade! Mas quem é que terá soltado as miragens? Não adianta chorar sobre o leite derramado. Agora o importante é apanhá-las todas. Vamos fazer o possível. A senhora pode contar connosco. É a guardiã do farol. Então foste tu que apanhaste estas miragens. Vejam! Foi ela a guardiã do farol! Foi ela que as deixou fugir! O quê? Qualquer razão foste tu que as deixaste fugir! Não! A Ana não é responsável pela fuga das miragens! Esta cidade já não precisa de nenhum farol! O farol já não serve para nada! Já não há escuridão? Tu só o mantens aceso por causa do teu filho! Malvados! Como se atrevem a dizer isso? Filho! Ora, velha, não vês que toda a gente da cidade quer destruir o farol e esquecer para sempre a escuridão? Mas tu insistes em mantê-lo a funcionar só porque ele te lembra o teu filho. O farol tem de ser destruído! Oh, não! Destrua-o! Garanto-vos que vou proteger o farol com todas as minhas forças! Ela ficou furiosa. Têm de se livrar dessas miragens o mais depressa possível. Sim, minha senhora. João. Ana, de que é que eles estavam a falar? Este país costumava chamar-se Val da Escuridão. Desde há muito tempo que vivíamos sem o único raio de luz. As pessoas andavam sempre cheias de medo. O que é que aconteceu a seguir? O meu filho João conseguiu descobrir como transformar as miragens em luz e acabar com o escuro. A luz rosada proveniente das miragens possui mais energia do que a luz vulgar. Foi o seu filho que construiu o farol? Foi. Construiu vários faróis e iluminou a escuridão, acendendo-os todos ao mesmo tempo. A sério? Aqueles grandes ingratos esqueceram-se de todo o trabalho que o João teve para conseguir isso tudo. O João desanimou e resolveu ir-se embora. Nobre, o que é que vamos fazer? Primeiro temos de guardar as miragens, mas não podemos ficar aqui muito tempo. Temos de partir para as Terras do Sul o mais depressa possível, Maia. Temos de fechar bem as janelas. Transformem-se em escuridão, numa escuridão que seja mais negra do que a noite e que aterrorize todos os habitantes da cidade. Ouve, Maia. As miragens estão a transformar-se em escuridão. Maia. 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 Olhem aquelas duas pedras! Acendam imediatamente o farol, por favor, acendam-no! Oh,
és? Ana, por favor! A senhora é a única que pode iluminar a escuridão! Ana! Vamos! Estás pronta, Maia? Estou! Eles merecem isto. É bom que sofram com a escuridão. Olha para eles, João. Aquela gente nunca deu valor ao que tu fizeste. É muito bem feito para eles. Oh, não! Eles estão perdidos! O que é que eles estão a fazer? Não veem que dessa maneira nunca vão conseguir apanhar a escuridão? Crianças tão corajosas. Eles são muito valentes, mas também são muito ingênuos. Não tinham nada que ajudar as pessoas desta cidade. João. Graças a vocês, meus filhos. Adeus, Ana. Até à vista. Vocês são corajosos, mas têm de ter muito cuidado. Adeus. E obrigada. Ana Maia, vamos para as terras do sul. Adeus, Ana! Nunca esquecerei o farol das miragens! Adeus, até à vista! João, o filho de Ana, podia finalmente voltar à cidade. A luz tinha regressado, graças à coragem da Maia e do Nobre. No próximo episódio, Maia vai encontrar Karma, a feiticeira das árvores, que lhe dá um relógio que a vai fazer controlar o tempo.
para saberem o que vai acontecer, não percam a próxima aventura do livro de Thumbelina.